É aqui mesmo? Naquele dia eu entrei aqui. Então vamos trabalhar. Ô, seu Nildo, olha, Busca-Pé novamente aqui. Olá, pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, nós estamos mais uma vez aqui na fazenda colhendo milho. Olha o tamanho das espigas, pessoal, olha que maravilha, ó. Aí, seu Nildo, um seguidor lá de Macaé, não, lá da zona norte de Natal, Rio Grande do Norte. Busca-Pé, vá buscar aquele milho, Busca-Pé, não perca não. Pega um ciscador e cisca e junta tudo. Eu trouxe até o ciscador, seu Nito, para juntar, que era mais rápido, mas não dá não. O milho tá tão seco, quando a gente passa o ciscador, ele se desmancha, ó. Ele se desmancha no chão. Pode olhar, tem muito já desmanchado aqui, ó. Tá seco, seco. Então, quando a gente passa o ciscador nele para juntar, ele se desmancha, ó. Aqui era uma espiga, ó. Ó. Tá muito seco. Pode olhar, ó. Eu vou pegar ele se desmancha, ó. Aí vai ter que ir com a mão. Aí eu trouxe dois carrinhos desses, um pra mim e outro pra Petruca aí. O meu carrinho, infelizmente, quando comecei a trabalhar, o carrinho quebrou. Mas eu tô botando aqui. O importante é que nós vamos levar milho pra casa, pessoal. Me deixa aí nos comentários, quanto é que tá o saca de milho aí no seu estado, na sua cidade? Aqui tá quanto, mas 70? R$ 70. Quanto a gente não vai economizar hoje, ó? De real, infelizmente, pessoal. Não tô feliz com como é que se diz? O prejuízo do fazendeiro, que queimou a fazenda. Mas já tinha colhido, isso aqui é a sobra, viu? Aqui ele já colheu e depois que colheu, aí incendiou. O verão aqui no Mato Grosso tá muito grande, né? Muito foco de incêndio. E a gente, todo mundo tá colhendo, a gente vem colher também para não perder. Então, para economizar hoje, vou botar numa média assim, a gente vai economizar uns R$ 1.000. Que a gente vai levar bastante, duas carrocinhas dessas de milho. Vamos fazer aí, eu acho que é mais de R$ 1.000 de lucro que a gente vai ter para não tirar do bolso. Então, aí um seguidor aí falou: Busca-Pé, e esse milho sapecado serve para os animais. Pessoal, depois que esse milho aqui tá moído, ó, ele fica filé. Eu já mostrei aí no conteúdo aí. Ele fica cheiroso, gostoso. Não, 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 só queimou um pouco, ó, em cima, ó. Ó. O milho tá bom todo, pessoal, ó. Bem sequinho, passa na forrageira, na máquina, vira só o pó e a gente dá pros frangos. Primeira, meu amigo. E a gente vai aproveitar, né? Beleza? Sigam aí até o final para ver quantas carretinhas vai dar para a gente encher as duas carretinhas aqui que a gente trouxemos. E deixe seus comentários quanto tá a saca de milho aí no estado de vocês, na cidade onde vocês moram, beleza? Acompanhe aí até o final, beleza? Muito obrigado você que não é inscrito. Se inscreva no canal Busca-Pé. Deixa aquele like abençoado. Assina o sininho de notificação. E vamos que vamos, beleza?
Olha aí, gente, como é que tá o chão aqui, ó. É milho, gente. Muito milho. Muito espiga, viu? Ó. Ó o mundão aí, ó. E a gente estamos aqui catando o que dá, né? Mas não é fácil. Só tá esquentando aqui. A gente vai catar essas duas carrocinhas aqui, esses dois sacos aí dentro da carrocinha, a gente vai levar cheio. Pessoal, chegamos aqui de 5 horas da manhã. Agora eu estive olhando a hora, 9 horas da manhã, o sol começou a esquentar. Eu acho interessante que quando o sol começa a esquentar, aí começa a dar sede, né? A gente começa a beber água. Aí a gente começa a se abaixar para pegar o milho, aí dá uma ânsia assim de enjoo, assim de vômito. Sei lá, a gente fica tonto. Não é fácil não, viu, gente? Não é fácil não. Mas a gente não desiste não. Meu irmão tá lá catando milho aqui. Eu comecei a juntar agora com o ciscador aqui na frente. A gente mudou de lugar. E aqui na frente o milho tá mais durinho. Aí eu comecei a juntar com o ciscador. Aí ele tá juntando lá os montinhos que eu fiz. Enquanto eu vim tomar água. Mas é isso. Tá bem pertinho da gente encher aqui os dois sacos pra gente ir embora. Acho que daqui pra 10 horas da manhã a gente vai, porque quando o sol esquentar mais, aí a gente não consegue ficar aqui. É muito exaustivo. É muito. O sol castiga muito. E a gente fica só se abaixando assim. Mas a gente tá feliz, porque a gente vai conseguir levar dois sacão grande de milho aqui, que vai passar mais de 3 meses para aqueles frangos. E a gente tem ainda ração lá, mas se aqui tem, todo mundo tá colhendo, se a gente não vir colher, a gente vai perder, né, a oportunidade. Então é isso. Olha aí. Olha o mundão aí. Olha aí a quantidade de milho ali, ó. Meu irmão tá vindo ali. Vou dar uma juntadinha aqui. Fique aí até o final do vídeo. Busca-pé é isso. Tem hora de lazer, tem hora de passear, mas também tem hora de pegar no pesado. A vida é assim mesmo, né? Não é só de alegria, não é só de festa, não. Tem que ter trabalho. Tem que ter luta. E nós viemos aqui foi para lutar, com fé em Deus. Acompanha aí, meus amigos, meus seguidores. Ah, vem ele lá. Tá cansado também. A boca é quente aqui, viu, gente? Sol quente, meu amigo. Nós estamos assim como se fosse no deserto. A garrafa de água dentro do carro gelada, a gente só bebendo água, barriga cheia d'água e pedindo mais água. Aí a gente mais não desiste não, a gente somos guerreiro. Olha aí a carreadazinha de carro de mão dele aí, cheia. Como é que tá aí? Show de bola. Cansado? Mas o carrinho tá cheio. Tem muito milho. O meu já tá cheio ali. Acabando de encher o dele aqui, ó. Olha aí. Sacão desse aqui de milho. É milho pra caramba, viu? Vamos derrubar aqui dentro agora. Não tem ninguém pra filmar, a gente tem que parar. Pessoal, acabamos por aqui. É quase 10 horas da manhã. A gente encheu aqui o saco dele. A gente encheu o meu lá. Ó, pessoal, tem bastante milho. Tem bastante milho aqui na fazenda para colher, mas o sol esquentou,
E a gente já colheu o que a gente precisava por hoje. Então, é muita fartura, né, gente? Olha. Espigas boas de milho, espigas boas. Então é isso, é Mato Grosso, é Sinop, Mato Grosso, viu, pessoal? Um grande abraço para todos vocês, seguidores aí do canal. Você que não é inscrito, se inscreva aí. Até o próximo conteúdo, vou ficando por aqui. Agora vamos para a chácara, deixar ela lá e depois voltar para a cidade. A correria é grande, mas Deus no controle sempre. Tchau, queridos.